Fala galera, Felipe Eloy aqui falando. Peço desculpa aí até para o inscrito, né, que eu falei que faria o vídeo ontem sobre a minha visão, né, sobre esse tênis da Invisu aqui, a Escudo 900. Durante esse período de uso, né, já tem quase um mês que eu estou utilizando. E qual que é o meu parecer, né, até aqui? O que eu trago aqui de ponto, né, de ponto de vista meu? É o seguinte. A meu ver, é um tênis muito macio. Pro meu problema de coluna, e eu acredito que vai proteger bem, até assim, dentro do que é, né, o futsal, porque aqui as quadras são de cimento, acaba que tem muito impacto, do mesmo jeito. Mas assim, é um tênis realmente muito mais macio do que os que eu vim utilizando. Bem mais macio mesmo. E assim, eu vim utilizando o Asics, um Asics para futsal, que ele não é de futsal, né? É aqueles tênis acho que para tênis, ou é squash. Algo assim. Asics Gel Challenge 12 Ply, parece, se eu não me engano, isso. Pois eu tava fazendo um review dele também, porque muita gente gosta de usar esses tênis, né? A gente vê muita gente utilizando para futsal o tênis da Asics. E assim, voltando aqui pro tênis da Invis, né? Escudo 900, eu percebi o quê? Que é uma chuteira muito boa, anatomicamente ela encaixa muito bem no pé. Ela fica muito bem calçada. E assim, eu sempre fui driblador e eu gostei de utilizar no futsal, né, em si. Eu sempre gostei de utilizar tênis baixo, porque a minha sensibilidade com a bola é maior. Eu consigo ali, tocar com a ponta do pé, né? Você ficar pisando na bola, você sente mais. O seu tato fica mais aguçado com um tênis mais baixo. E assim, eu senti. E com o Asics, eu vi que eu havia perdido isso e me atrapalhava até. Aí eu até evitava de jogar assim com ele, mas quando era um campeonato e tal, de vez em quando eu tentava jogar com ele. Mas eu via que eu perdia muita sensibilidade com a bola e me limitava, né? Tirava minha capacidade de drible. Eu perdi um pouco da capacidade de drible. E assim, esse tênis da Invis me surpreendeu muito porque ele é de futsal, ele anatomicamente voltado para futsal, lógico, é de futsal, e ele calça muito bem, voltando a repetir, né? E o que eu percebi que para as quadras daqui, nessa época que venta muito, é um período muito seco, acaba que pega muita poeira as coisas. E no piso aqui acabou que escorregou demais, com ela que é praticamente assim, é bem limitante isso. Se escorrega muito mesmo. Eu perdi muito assim minha capacidade de chute e de drible, né? Porque eu driblo muito pisando, não sou um cara rápido. E se eu escorregar meu pé de apoio na hora do primeiro passo para arrancar, eu fico muito limitado. Então, se você tem essa característica também de driblar pisando, é um cara que não é tão rápido, e nas suas quadras aí da sua cidade, o piso fica liso, é bastante liso e tal, então eu não recomendo por causa do solado. Eu não compraria, mas assim, agora para uma quadra boa, que é limpa, bem arrumadinha, que o pessoal passa algum produto ali para não escorregar, no caso de quadra de cimento, que tem o seu piso liso. Eu recomendaria você comprar para utilizar, porque assim, é tênis feito para quadra boa, né? Vamos falar a verdade. E em quadra boa, raramente algum tênis vai escorregar, por mais que seja velho, que seja solado gasto, porque aqui não tem quadra de material emborrachado, aquelas quadras de encaixe nem nada, é quadra de cimento mesmo. Acaba que por isso é muito impacto em coluna, em articulação e joelho. E o que eu venho trazer é isso, que é um tênis que calça muito bem, nada assim de análise bem aprofundada e tal, sobre material nem nada. Tá analisando o meu uso. Aí, em relação ao bico, né? La puntera, que o pessoal fala em espanhol lá. O bico dela é muito bom para você chutar de bico. Se você tem característica de chute de bico, pode ficar tranquilo que sua característica vai ser mantida com esse tênis, né? Ele não tem o bico mole e não vai ser uma limitação para ti, né? Se você gosta de chutar de bico. Pelo contrário, ele vai potencializar seu chute de bico. Ele é muito firme aqui no bico, ó, você consegue calçar. E ele calça bem e ele tem, né, sua flexibilidade também. Não é um tênis rígido aqui que vai te limitar a dobrar e tal, que vai ser bem duro. Resumindo, é isso. Eu indico aqui. Eu vou utilizar muito ela aqui. Eu gostaria de utilizar mais, só que como eu já falei, as quadras são muito lisas. Acaba que vai limitar. Mas assim que voltar o período mais úmido aqui, eu acredito que ele vai ser muito útil esse tênis. E como eu comprei para treino e tal, também eu não vejo por que assim de reclamar, não. Só isso, né? Mas assim, é um problema de quadra aqui, não um problema do tênis. Valeu, pessoal. Peço desculpa aí ao inscrito que. Eu falei que faria o vídeo ontem, mas tá aí. Vou upar o vídeo. O vídeo tá upado e espero que você tenha, que eu tenha atendido a sua demanda aí, né? E se tiver mais dúvidas que eu não contemplei aqui no vídeo, você pode me perguntar aí que eu respondo nos comentários. Valeu, pessoal. Segue nós aí. Estamos lá no Instagram também, estamos no Facebook. E aos poucos a gente vai tentando, incrementar essa postagem de conteúdo aí nessas mídias sociais, porque eu pretendo no futuro próximo trazer mais conteúdos assim que eu me formar da faculdade, do bacharelado, que eu estou muito atarefado com trabalho, estudo, estágio.
e bombardear, e vocês vão ter um legal voltado especificamente mais ainda para o futsal, mas com um pouco de futebol também, e talvez com alguma coisa de exercício resistido e tal, que mas assim, tudo voltado para o futebol e futsal. Valeu, tamo junto, até mais.